volta para a exposição. Foi uma peça que nós perdemos e que mais tarde o Estado português veio a recuperar pelo valor simbólico de 10 mil euros. É considerado que é dado 10 mil euros para esta peça. A pintura mais famosa e resistível que foi utilizada aqui no Palácio de Dom Fernando, que transmite profundidade. Se nós observarmos, parece que conseguimos entrar aqui por dentro das pedras. O primeiro 3D utilizado no mundo. 3D. Este também não é qual das já disse. Mas estas são peças originais. Estiveram aqui no balanço, portanto. Vamos entrar com a pé direito. Aqui já estamos na parte nova do palácio. Esta é a chamada sala do fundo, ou em que se vai tornar posteriormente a sala do piano. Você já viu estilista. Às vezes as pessoas perguntam se isto é a nossa sala.